atrás do olhar. Né? Carlos. Carlos, qual é o seu nome? Carlos. Sim. Esse lado aqui tu fez não, né? Cadê o rapaz que fez pra ele entregar a mala dele? Tá legal, obrigado. Tá legal. Chefe! Chefe, pode entrar lá pra trás? Pode entrar lá. Thank you.
tá indo.